dá tempo, relaxa, tá tudo sob controle, Matt. Três músicas, tá tudo sob controle. Let's go, gente. Temos Shangmo, faz um tempinho que eu não vejo nada dele. O nome da música é Hourglass. Let's go. Satisfaction, baby. I'm naked. You seem to be moving. It's burning. I'm in love. Me satisfaction, baby. Calma aí, eu vou voltar. Se foi inspirado na Disney, eu acho que não necessariamente Disney, tá? Eu acho que é porque a música tem o padrão em ritmo de valsa, tá ligado? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E obviamente remete... O valsa é um estilo de música clássico que remete a bailes clássicos assim, de terno, gravata, baile de máscaras parada. E aí, obviamente, para casar com o contexto, por que não fazer meio que a intro, ser um castelo, como se esse cenário, como se isso tivesse realmente sido gravado dentro de um castelo? Eu acho que essa é a pegada. É meu achismo. Para ter certeza, só perguntando pra ele. Calma, calma, calma. A vida é como uma ampulheta. Eventualmente, tudo em algum momento atinge o fundo. E tudo que você precisa fazer é esperar até que alguém chegue perto e vire tudo do avesso. Bela analogia. Ué, o que foi que tu fez, Shangmo? Você matou todo mundo, amigo. Isso aqui tá me parecendo uma mistura de I Write Things Not Tragedies do Panic at the Disco com uma Little Piece of Heaven do Avenged Sevenfold. O conceito do clipe, sacou? Entendi a história do clipe, lendo a letra e tudo mais. Basicamente, ele tinha uma relação com essa guria, mas ela meio que tinha problemas por causa... Pô, eles brigavam bastante, discutiam bastante por causa das origens dele, porque provavelmente ela veio de uma família rica, de classe, e ele veio da periferia e tudo mais... E aí ela se separou dele pra
ter um relacionamento e no final das contas casar com alguém da mesma classe social e ele tá se vingando, provavelmente meteu-lhe uma bomba no casamento dela. Mas eu não sei se ele morre junto. Eu pensei que a música tava acabando. Tem mais... Pera, ele envenenou a bebida. Ele envenenou a bebida pra todo mundo desmaiar ou morrer logo. E aí, pra finalizar o serviço, ele meteu uma bomba no castelo. Meu Deus, o conceito desse vídeo. É o contraste, Rafa, o que eu sempre gosto de falar do contraste, né? É um instrumental fofo, é um instrumental belo, com uma mensagem pesada. E o conceito do clipe ser pesado e sério também, tá ligado? E não é macabro, mas é pesado. Gostei do contraste. Eu adorei o contraste. Ah, pelo visto tem, Matt. Pelo visto tem continuação. Rafa, vamos fazer o seguinte? Próxima live que tu tiver no chat, eu assisto a continuação. Sempre você precisar gastar o pedido de sub, porque eu fiquei curioso pra ver a continuação pra caramba. É literalmente, deu vontade, eu quero ver, tá ligado? Eu só não vejo agora porque a gente tem que correr contra o tempo, sacou? Mas caraca, eu gostei muito desse conceito. Gostei muito dessa pegada. A música em si não me conquistou tanto, mas a história me prendeu muito. Vamos lá, gente. Vamos completar o 2 em 1 do Shangmo. Dessa vez temos Tai Ji. Só bora. Depois de invadir o casamento da ex-namorada, envenenar todo mundo e explodir... É só tá para batata, só tá. Eu peguei essa referência. Isso aqui é o mesmo flow de Come Back Home do seu Tai Ji, porque o nome da música é Tai Ji. Sabe, mano, no primeiro verso eu já peguei a vibe. É referência à música de Soltadinha da Boys. Ele trouxe o flow de Come Back Home. Não é o mesmo verso, não? É isso. É sobre o seu Tai Ji. Ou no caso, ele se referenciando, tá ligado? Porque ele se sente que não é o seu Tai Ji e tal.
É o mesmo verso. Pra quem não é do K-pop, o porquê que eu tô falando isso e tudo mais, tá ligado? Essa música, Come Back Home, do Sotaeji and the Boys, é conhecida como muitos como a música que criou o K-pop. Pra quem não conhece, depois eu mostro pra vocês aqui da live, tá? Quem é do YouTube aí é só tacar no YouTube, vocês vão achar. Mas pra quem é da live, eu mostro um pedacinho pra vocês. É uma música de 95. Pior que o beat é muito brabo. O beat é muito forte. Curti a vibe, curti o beat, curti o peso, mas não nego que a storyline de Hourglass me agrada mais. Os elementos musicais lá de Hourglass também combinam mais comigo, tá ligado? É mais a minha cara e tipo, sem contar o fato de que é clipe com historinha, né? É isso, Rafa, aquele clipe é uma experiência, mano. Não é só a música, tá ligado? Tem muita coisa além da música que serve pra, tipo, deixar o espectador preso, sabe? Aqui é uma música maneira, obviamente. Vou até botar na minha playlist. Mas se for comparar uma com a outra, Hourglass prende e muito, tá? Não prende pouco, não. Prende e muito. Ainda mais eu que gosto de referências assim, né? Puxando pra uma falsa, pra uma valsazinha... E aí, essas paradinhas de vingança. Por mais que eu não seja uma pessoa vingativa, eu gosto de ver histórias de vingança. Não nego, tá? Eu sou uma pessoa pacífica que gosta de consumir conteúdo violento. Enfim, você que tá no YouTube, obrigado pela sua companhia. A gente até o próximo vídeo e eu fui. Tchau, tchau.